Bom dia, boa tarde, boa noite, galera! Seja bem-vindo a mais um vídeo do canal Jardim 566. Hoje, deixa eu arrumar aqui, estamos no contorno viário de Curitiba, né? E quero convidar vocês a assistir mais um vídeo do canal Jardim 566, beleza? Vem comigo, vamos lá! Estamos aí botando para andar. Estamos aí com uma carga ali na cidade de Pará de Minas, Minas Gerais. Carregamos no Uruguai, Montevidéu. Estamos aí direcionado, embicado a Pará de Minas. E aí, durante essa viagem, a gente vai fazer vários vídeos e vocês vão nos acompanhando, beleza? Vou virar a câmera aí para vocês e se divertindo aí com as imagens do contorno viário aí da região. Vou baixar uma marcha antes aqui. Vou lá. E é isso aí, galera, então. Contorno viário de Curitiba. Vamos abrir aqui para esse camarada. Acho que ele quer vir para cá. BR-277, Curitiba. Tava a placa. Eu não lembrava a numeração, até sei, mas não lembrava. Galera, estamos então no nosso dinossauro aí, para quem já acompanhou o vídeo anterior, mostrando o dinossauro. Esse aqui é o dinossauro colorado, vermelho. Lá na firma tem o dinossauro branco também. Ou seja, os internacionais, o Internacional 9800. Ou 9.200, enfim. Aí a nossa máquina de trabalho no momento. Esse caminhão é um caminhão um pouquinho mais duro, né? Ele é um caminhão mais, não tem tanto molejo, vamos dizer assim. E aí o que que acontece? A câmera acaba não ficando tão bem fixa, né, galera? Então vai trepidar um pouco aí, espero que entendam. Eu coloquei a câmera num lugar estratégico aqui, mas não deu muito certo. Vou ter que arrumar ela um pouquinho mais para trás para ela ficar calçada. Aí a gente consegue fazer com que ela não vibre tanto. Nós temos a outra câmera ali, a câmera de ação, a nossa SJK. Só que eu acabei colocando esta para filmar e esqueci da outra. Então acho que a SJK vai ficar melhor as imagens. Então, no próximo vídeo vamos ver se a gente filma com ela, para não dar tanta trepidação quanto tá dando aí. Vamos passar para a direita aqui e deixar o espaço para quem está mais rápido. Mandando um abraço aí pra toda a galera que nos acompanha, todos os inscritos do canal. Quero agradecer assim, ó, do fundo do meu coração, por todos os inscritos, pela galera que vem nos acompanhando. A gente posta o vídeo ali rapidinho, já tem bastante visualização. Tô feliz demais por isso. O canal, eu sempre falo que o canal, muita gente, pois é, Rodrigo, tu já tá quase um ano e meio com o canal tem em torno de 3.500 inscritos e tal. É pouco? Até pode ser pouco pra vista de alguns, né, galera? Pra mim é até muito mais do que eu sonhava, porque na verdade o canal eu comecei fazendo pra minha família ver o canal, ver onde é que eu andava, os lugares que eu passava, né? E a forma mais fácil era de colocar lá no YouTube pra eles visualizarem. Hoje nós tendo mais de 3 mil, quase 4 mil inscritos, é uma grande satisfação pra gente aí. Também tem gente de todo o nosso Brasil aí, de todos os cantos assistindo nossos vídeos.
gente do Uruguai, da Argentina, do Chile, do Paraguai, galera de todos os cantos aí e também de fora aí que acompanha o nosso canal. Então, para mim é uma satisfação enorme, eu estou muito feliz e é isso aí. Então, quero agradecer do fundo do meu coração a todos os inscritos do canal. E aí na frente vai nosso parceiro Ratinho, Christian Massimila, mais conhecido aí na estrada como QRA, Ratinho, o filho do rato. Pior que o pai dele era o rato, o pai dele era conhecido na estrada como rato, e aí quando ele começou no caminhão, a galera começou a chamar ele de Ratinho, né, por causa do pai dele. E aí hoje eu o QRA dele na estrada aí, galera, todo mundo conhece ele por Ratinho. Ainda tem o irmão dele também, o Christopher. O Christopher também é motorista, trabalha ali, acho, numa empresa de São Paulo. Só que é nos truques. E o Christopher também é conhecido como Ratinho também. O Christopher, na verdade, lá em São Paulo, acho que é mais conhecido como Gaúcho, se eu não me engano. O Gaúchinho, uma coisa assim. Acho que é Gaúcho. Ele é mais conhecido como Gaúcho lá. Mas é conhecido aqui na nossa região aqui, região da fronteira ali, é Ratinho também. Aí na beira da estrada aqui, no contorno viário aqui, galera, muita venda de pinhão, pessoal vendendo pinhão. Pessoal vendendo pinhão na beira da estrada aí. Toda a época do pinhão aí, de março, a partir de março, abril, até junho, julho, sempre a gente encontra na beira da estrada aqui, galera vendendo pinhão quentinho ali, preparado na hora, e também cru, né, pra quem curte comer um pinhãozinho ali, depois feito em casa. Nosso parceiro Ratinho, então, no Iveco. Beco aí com a carreta na graneleira. A gente carregou junto, galera. Carregamos três caminhões. Carregou dois internacional. O outro é um caminhão irmão gêmeo desse aqui. Foi comprado junto, inclusive. Só que o patrão desse outro rapaz comprou junto com o meu patrão. Compraram na época juntos e ele trabalha no internacional vermelho. Só que o outro já tá todo adaptado, tá com suspensão a ar na dianteira. Até vamos ver se eu consigo fazer um vídeo daquele caminhão lá. Ele já deve estar mais perto de nós. Ele saiu um dia antes de nós, eu tava em casa, acabei ficando em casa, era feriado. E eu fiquei em casa e o Christian também tinha que fazer uma manutenção. E a gente se encontrou no caminho aí. Então, mas o outro internacional seguiu viagem, então ele deve estar um dia na nossa frente aí. Mas se a gente chegar lá para carregar, a gente vai carregar junto. Os três caminhões vão descarregar e carregar juntos. Então, para o retorno. Então, se a gente estiver por lá, a gente vai fazer um vídeo lá e mostrar um pouquinho do caminhão dele. Já está um pouco diferente do nosso. Ele está com Sider também, igual o meu. BR-277 fazendo o contorno viário de Curitiba, São José dos Pinhais. Então, dando procedimento na viagem. O que que aconteceu, galera? A gente se atrasou um pouquinho. Paramos ali num posto de gasolina ali em São José dos Pinhais para almoçar. E acabou estourando uma válvula que enche as bexigas de ar e os freios, né? E estourou
reparo da válvula. Como esse caminhão é um caminhão mais difícil de conseguir as peças, a gente teve que ligar lá para a Internacional, aqui de Curitiba, uma empresa especializada nos caminhões internacional, nesses modelos, e eles vieram da manutenção. Então a gente teve que aguardar depois do meio-dia eles chegarem, fizeram a manutenção da troca desse reparo, para a gente poder seguir viagem. Nós éramos já para estar bem à frente já, portanto, são coisas que acontecem na viagem. Cheguei ali, fui pisar na embreagem, endureceu, já vi que estava sem ar o caminhão e alguma coisa tinha acontecido, ele estava perdendo ar, né? Então já quando desliguei o caminhão, ele já travou, freou, e aí a gente já ficou ali então aguardando essa manutenção. Galerinha, mais um vídeo para vocês então. Quero agradecer a todos aí que estão nos acompanhando. Quero pedir para vocês, quem puder compartilhar nossos vídeos, clica ali em compartilhar no vídeo, vai compartilhar o link, clica lá no seu Facebook, pode enviar via WhatsApp aí para os seus colegas, nos grupos, nos ajude a divulgar o canal aí. Eu sou muito agradecido a todos que fazem isso, né? Eu muito obrigado quem já está fazendo. Então, quem quiser nos ajudar aí a divulgar nosso canal, para o canal cada vez crescer mais, a gente trazer mais novidades para vocês, a gente agradece, beleza, galera? O pessoal que está chegando aí pela primeira vez no vídeo, está assistindo o vídeo pela primeira vez, quero agradecer também. E convidar você a se inscrever no canal. Só um pouquinho, deixa eu virar pra mim aqui. Então, galera, deixa eu falar olhando pra vocês, né? Não exatamente olhando, mas eu tenho que olhar pra frente. Então, você que tá chegando pela primeira vez no nosso canal, quero convidar você a se inscrever no canal, né? Clica no sininho, logo após você se inscrever vai aparecer um sininho, clica nele. Toda vez que a gente fizer um vídeo novo, vai chegar uma mensagenzinha para você lá dizendo que a gente tem um vídeo novo no canal, né? Então aí você vai poder assistir, pode programar para assistir depois, enfim, né? Então, se você quiser se inscrever, gostou do canal, quiser nos ajudar, também pode compartilhar. E meu agradecimento a todos, sem exceções, que nos acompanham aí. A galera que encontrar na estrada, nos encontrar em qualquer lugar, já estamos com os adesivos aí que a gente está entregando para a galera. Galera, intrepida um pouco, tá? A gente está no trecho de um. Então, temos adesivos aí para a galera. Então, galera que quiser adesivo, é só pedir. E é isso aí. Quero desejar a todos um ótimo final de dia, um ótimo começo de noite, um ótimo dia, uma ótima noite. Deus esteja abençoando a cada um na sua casa, no seu lar, esteja abençoando sua família, você que está no trabalho, Deus esteja fortemente abençoando você que está na boleia, no seu caminhão, na estrada, né? Em algum lugar desse mundo afora aí, Deus esteja olhando por você também. Um abraço a todos e...